estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto. Estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para Jesus, uma linda salva de palmas. Oh, meus irmãos, é bom estar aqui na casa de Deus, coisas boas acontecem. E diz a Bíblia Sagrada que na presença do Senhor há plenitude de alegrias. Então vamos aproveitar para prestar atenção no que a palavra vai falar ao nosso coração. E se nós recebermos essa palavra, ela foi enxertada em nós, ela vem com a alegria do Senhor, que é uma maneira de nós o servirmos. E a alegria dele é a nossa força. Deixa eu ler para você aqui João capítulo 17, o versículo o de número 25, quando o Senhor Jesus, falando com o Pai, ele falou da seguinte maneira: Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci. Que é a grande vantagem, pessoal. Ainda que muita gente não queira conhecer a Deus, nós temos o privilégio. O que é conhecer a Deus, missionário? É aprender como é que Ele é e experimentar o poder dEle. Quando a gente experimenta o poder de Deus, as coisas mudam de figura. Nós passamos a ser maiores, mais poderosos do que o mal que está nos atacando. Na maioria das vezes a gente se sente menor, não tem jeito, meu Deus. Ou se eu curo, ou me diz um médico aí que pode me curar, um psicólogo, um psiquiatra, que eu não aguento mais. Você está confessando que o mal é maior. Mas quando você conhece Deus, você tem aquele entendimento, seu entendimento é iluminado, as suas forças espirituais voltam, aí você tem condições de enfrentar o mal. Eu não vou me dobrar diante de você, eu vou te expulsar da minha vida e você vai sair agora. Isso vai mudar a sua vida por completo e você vai receber essa unção divina que fará de você uma pessoa vitoriosa. Então nós temos que prestar atenção. Quando ela vem, lá traz alegria. E se não trouxer, não é Deus que está lhe visitando, ainda é a palavra do homem. Você tem que dar um passo mais adiante, você tem que prestar atenção naquilo que ele fala ao seu coração e crer. Aí sim, vem a alegria, com essa alegria vem a força, e você então está capacitado para mandar o mal embora, para ele desaparecer e nunca mais voltar. Uma reunião simples como esta pode ser a sua reunião. Quanta gente já foi abençoado numa reunião completamente normal, aparentemente, para aquele que não está em espírito, mas o que está vê longe, ele sente, Deus vai abençoar. Eu conto um caso de 1975, eu estava fazendo reuniões na cidade de Nova Iguaçu, quartas e sexta-feira num clube, era o início do trabalho. E eu tinha 100 cadeiras assim no clube na frente e tinha as arquibancadas que às vezes enchia, outras vezes dava pela metade. Se um dia estava chovendo, não dá para ninguém ir, pelo menos eu tinha as cadeiras, 300 cadeiras cheias. E aí eu cheguei uma hora da tarde, começava duas. E eu senti no coração, eu sentei na última cadeira e as pessoas passavam assim para poder entrar para a igreja. Eu fiquei olhando para elas sem que elas vissem que eu estava ali. Eu olhava, tinha gente assim com aquela expectativa, de outro com cara de desanimado. E eu ficava olhando e orando. Aí veio um jovem, carregado por uma moça aqui e com uma senhora já de certa idade, madurinha, do lado, e ele andava assim, ó. Ele estava recentemente cego, úlcera na córnea das duas vistas, perdeu a visão, pelo homem não tinha mais jeito. Eu olhei aquilo ali e falei assim, esse ceguinho deve ser curado hoje, mas aquela palavra que vem no coração. E o nome dele é Jorge, ele ainda mora em Nova Iguaçu, tem uns 10 anos eu me encontrei com ele. E
Bom, aí falei aquilo ali, veio mais gente, mais gente. Eu fui e comecei o culto. Eu não tinha obreiro naquela época, eu fazia tudo sozinho. Às vezes aparecia um ou dois lá para me ajudar, outras vezes eu tinha que ir lá pedir oferta, eu tinha que fazer tudo. Eu apitava o jogo, cobrava o pênalti, defendia no gol, fazia tudo. Quer dizer, e eu gostava disso. Terminava o culto, eu pegava aqueles fios, não tinha microfone sem fio, então rolava aqui no braço todo assim, e para não quebrar e tal, colocava, saía com a caixa de som na mão. Às vezes eram duas caixas de som que eu fazia delas ali, ligação em paralelo, para todo mundo poder ouvir. Uma situação, início da coisa, e nós temos sempre que lembrar, porque é muito bonito como é que Deus usava a gente. Aí eu comecei o culto, falei, boa tarde da cura divina, pessoal, boa tarde. E tinha gente nas arquibancadas também. Vamos ficar de pé agora e vamos começar a cantar. E comecei a cantar. O hino, quando é coisa de Deus, a coisa pega fogo, pessoal. Aqueles hinos de fé, o terceiro hino era assim, milagres, milagres, milagres e milagres, milagres só Jesus pode fazer, os surdos vão ouvir, os mudos vão falar, os paralíticos vão ver, os cegos vão ver, os paralíticos andar. E quando eu cheguei nessa parte, os cegos vão ver, houve um movimento, saíram correndo com o ceguinho lá para o banheiro, e eu continuei, vamos repetir, milagres, milagres, milagres e milagres, e todo mundo pegando fogo. Aí veio a missionária, o ceguinho está curado, manda o ceguinho vir cá. O homem estava curado, pessoal, sem nenhum problema mais, completamente livre. Quem é que fez isso? Foi o Espírito de Deus. Eu não fui ali um santo para curar esse homem, nunca fui, ninguém nunca será, sempre é Deus que faz. Mas se você está ligado em Deus, como hoje você está ligado, você pode ser abençoado. Aqui diz assim, Pai justo, Jesus falando, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci, e que prazer nosso conhecer o nosso Deus, ver Deus operar. E hoje você vai ver mais coisa aqui que Deus vai fazer, e para a glória dele. E estes, falando sobre os discípulos, conheceram que tu me enviaste a mim. É preciso conhecer que Jesus é enviado de Deus. É preciso conhecer que Jesus nos enviou no nome dele para a gente fazer as mesmas obras. E hoje pode acontecer na sua vida, não sei o seu problema, a sua necessidade, mas eu sei que Jesus é infinitamente maior, melhor do que todas as suas necessidades, e ele opera, ele cura, ele liberta, ele faz maravilhas. E o que que nós temos de fazer? Contar as bênçãos. Meu amorzinho, contar para ver quantas são e também contar para as pessoas daquilo que Deus está fazendo. E não é que a gente vai sair agora se promovendo, olhando para as pessoas, quer saber do milagre que eu recebi? Não. A gente vai falando e às vezes a pessoa diz, olha, sinceramente eu não creio nisso. Você acha que eu sou mentiroso? Eu posso provar. Provar o quê? Eu tinha esse mal, assim, assim, fui numa reunião, Jesus veio e me curou. E às vezes a gente não está nem esperando que ele venha curar. Como um homem em Madureira, no Rio, isso tem uns 7 anos, eu estava com aquela igreja lotada de gente e Deus estava curando caroços. Quando esse dom está presente, eu acho que só não sai caroço onde não existe. E eu estava curando, foi caroço, eu contando, tá caroço aqui, e um moreno ali ficou de pé, estava todo mundo de pé, e abriu a boca e disse, pastor, eu não estou entendendo nada, falando assim naquela linguagem carioquês, né? Ô pastor, eu não estou entendendo nada. Eu falei assim, amigo, o que você não está entendendo? O senhor está entendendo? Não sei, fala aí. Eu tinha um caroço aqui na axila, e a vida toda eu gostava de enfiar a mão e ficar brincando com ele. Eu fui brincar agora e o meu caroço sumiu. E eu não pedi para ele sumir. Eu falei assim, se você quiser, eu peço Jesus para devolver. Não, não, ele pode ficar com ele para ele. Eu só não entendo porque eu não pedi, ele veio e curou. Ô meu irmão, entra nessa chuva de bênção que Jesus vai fazer obra na sua vida. Amém? Tem um hino que eu gosto de cantar, está no meu CDs, eu não sei qual o número dele, mas eu tenho 9 CDs. Depois você pode fazer uma visita aqui à dona Eliana do lado. Cadê os CDs do missionário? Em vez de você ficar em casa cantando ali, esse infeliz carregou a minha mulher, levou essa infeliz, levou meu marido. Você canta as bênçãos de Deus, pessoal. Dor de cotovelo não adianta, pessoal. Nós temos que cantar louvor de Deus para Deus abençoar. Amém? Encontrou aí, maestro? Então vamos aplaudir a Jesus. Visita vidas, vai.
vacas procelosas são. Se com desalento julgas tudo vão, contas muitas bênçãos, dizes de uma vez, e verás surpreso quanto Deus já fez. Contas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Uma, dizias de uma vez, has de ver surpreso quanto Deus já fez. Pensa acaso mágoas tristes é teu lidar, é a cruz pesada que tens de levar. Contas muitas bênçãos, não duvidarás, e em canção alegre os dias passarás. Contas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Uma, dizias de uma vez, has de ver surpreso quanto Deus já fez. Quando vires outros com seu ouro e bens, lembra que tesouros prometidos tens. Da terra poderão comprar a mansão celeste em que tu vais morar. Quantas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Uma, dizias de uma vez, has de ver surpreso quanto Deus já fez. Seja teu conflito fraco ou forte, cá, não te desanimes, Deus por cima está. Seu divino auxílio minorando o mal, te dará consolo e paz celestial. Quantas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Uma, dizias de uma vez, has de ver surpreso quanto Deus já fez. Contas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Uma, dizias de uma vez, has de ver surpreso quanto Deus já fez. Pra Jesus, uma linda salva de palmas. Meu irmão, ele quer fazer muito mais, você pode ter certeza. Você que está comigo nesse trabalho de evangelização do país nosso, é um grande trabalho. Nós temos milhões de brasileiros que todos os dias estão recebendo o pão do céu na sua casa, que nunca foram uma igreja, mas que estão crescendo na graça, aprendendo a palavra de Deus. E no exterior, já atingimos 178 países. Tem lugar que está pegando fogo. Daqui uns dias, se você chegar aqui e não ver o missionário por 3, 6 meses, pode ser até o missionário está lá no campo missionário. Vai orar por ele lá, porque nós vamos fazer a obra de Deus. E estamos fazendo. Veja o que, que nós estamos conseguindo fazer por esse mundo afora. Roda aí para mim, em nome de Jesus. Desde a década de 80, o missionário R.R. Soares prega sobre a determinação, e são incontáveis os frutos deste ministério. Em Portugal, Dona Lígia aprende como tomar posse da bênção. Em 2008, eu fui diagnosticada com cancro de mama. Eu fiz os tratamentos, tudo correu bem. E em 2010, minha médica disse-me que eu estava curada. Em 2011, eu tenho uma recaída. Portanto, eu sou diagnosticada outra vez com uma doença incurável. Portanto, aí a minha médica disse, olha, não há nada a fazer. Eu já era crente de uma igreja tradicional, já desde muito novinha. Eu, por um acaso, sintonizei um programa, o Show da Fé, comecei a perceber quando se falava de determinação
E o missionário chamou a atenção para o livro Como Tomar Posse da Bênção. Comecei a frequentar a Igreja da Graça em 2012. Eu propus logo no meu coração: eu vou passar a patrocinar esta obra. Eu quis logo comprar o livro. Percebi pela primeira vez, apesar de eu já ser crente, Jesus já me tinha curado. E se eu já fui curada, portanto eu tenho direito à cura e tenho direito a reivindicar a minha cura. E foi a partir dessa data que tudo começou a dar certo. A minha fé foi crescendo e hoje em dia eu chego a um ponto tal em que Deus restituiu-me tudo aquilo que o diabo me tirou naquela altura. Eu estou curada, eu tenho as análises que eu faço, está certo e a correr bem. Feliz, contente com tudo aquilo que eu tenho direito, que é a minha cura, a minha salvação e a restituição daquilo que Deus me deu. Graças a Deus por isso. Durante todos estes anos, Deus tem fortalecido este trabalho. Juntamente com os patrocinadores, persistimos no que Deus nos chamou a fazer. Eu estava com um objetivo na minha vida de tentar passar em um concurso público. Aí, no caso, eu senti no coração de servir a Deus fielmente e ser um patrocinador para servir a casa do Senhor. Consegui passar, não só em um, mas em vários. Assim, é bênção chamando bênção, porque eu vejo a divulgação do Evangelho pelo mundo, na divulgação missionário, na televisão, ajudando no patrocínio do Evangelho. Em Cristo, descobrimos quem somos e o propósito perfeito dele para nossas vidas. Irmãos, está gostoso. As pessoas de todas as partes sendo abençoadas. Gente que não tem lugar, tem lugar que não tem igreja evangélica. É proibido. Mas as pessoas estão se reunindo em casas e ouvindo a palavra e aprendendo, e outros sendo abençoados. Você que é patrocinador, nas próximas horas, quando o banco abrir, vá cumprir o seu voto. Não deixe de cumprir, porque nós temos compromissos inadiáveis que têm de ser supridos. E o diabo quer oprimir a igreja para que a gente possa diminuir o alcance. Nós estamos orando para Deus levantar mais patrocinadores e a gente aumentar em nome de Jesus. Não estamos desesperados. Quem está desesperado é o diabo, porque ele sabe que Deus vai levantar. Então, se você sente, você já é um patrocinador, já tomou decisão, você então amanhã, quando o banco abrir, vá ao Bradesco, no caixa do Bradesco, e diga para ele assim: eu quero fazer um depósito, qualquer agência, para a agência 3378-2, na conta 29315-meia-dúzia. Você deve fazer isso pessoalmente. Mas, missionário, eu nunca entrei no banco, mas que boa oportunidade para você entrar. Você vai entrar, quando sai de casa, já sai com o anjo de Deus do seu lado. Você vai ao banco, faz, você tem que aprender a fazer sempre uma pessoa. Tá bom, já ajuda, mas é bom que você faz o ato você mesmo. E qual é o nome da agência? E você, hoje aqui, você leva esse papel? E aqui está a oração do patrocinador. Aqui na parte central, eu coloquei o mapa do mundo planisférico, quer dizer, aberto, para você poder ver os países. E cada país está representado por uma luz que está brilhando. Eu vou fazer um jeito de fazer um trabalho maior para separar os países por nome, para você entender e orar por eles. Ali nós temos alguém ouvindo a palavra de Deus e sendo abençoado. E eu quero que você seja muito feliz no seu ministério de patrocinador. Quando terminar, então, ali na saída de graça, você pede para levar e leva. Amanhã, aqui tem quatro bancos também, pode ser nos outros, pode ser no Banco do Brasil, na Caixa Econômica e no Itaú. Eu estou falando Bradesco, onde nós sempre tivemos a conta e depois tudo é mandado para ali, para a gente poder pagar os compromissos. E graças a Deus que até o dia de hoje, ninguém está batendo na nossa porta dizendo: você não pagou. Deus tem sido fiel e vai continuar fiel. Ser fiel também até a morte, Deus vai dar a coroa da vida. Porque Ele é fiel, ainda que você seja infiel, Ele é infiel. Mas nós temos certeza que Deus vai dar. Se você sente de ser patrocinador, ainda não é, aqui daqui a pouquinho eu passo o boleto para você se inscrever, a inscrição. E de casa você liga para o Rio ou para São Paulo. O Rio é 0, prestadora 21-21-41-3510. São Paulo 0, prestadora 11, é 3181-9022. Deixa eu agora começar uma série com você, o capítulo 32 do Gênesis. Aqui tem muita matéria aqui, pessoal. Eu não sei quanto tempo eu vou levar para trazer isso para você. O Jacó trabalhou muitos anos por Labão,
7 anos por amor de Raquel, ele deu a Lia em volta. Tem tradução que fala Léo, outro fala Lia, é a mesma pessoa, em lugar da Raquel. Disse, não, eu quero a minha Raquel. Aí ele deu a Raquel mais 7 anos de trabalho. E mais uns anos que ele estava ali, o sogro não queria deixá-lo, porque onde ele punha a mão, a coisa ia para frente. Aí o Jacó saiu de fininho um dia, e quando o sogro soube, saiu correndo atrás dele. O Jacó já era poderoso, tinha servos, tinha gado, ovelhas e bois, vacas, camelas. E ele então com a multidão foi. O sogro chegou, mas não teve condição. E o Jacó falou sério com ele, porque o sogro roubou o Jacó 10 vezes, mudou o salário. E o Jacó aceitava, e Deus honrava Jacó. A lição que fica é que Labão não rouba Jacó. Labão é o nome do sogro. E Jacó é sempre abençoado. No capítulo 32, o sogro foi embora. Aí diz assim, e foi também Jacó o seu caminho. E encontraram nos anjos de Deus. Jacó foi o caminho que Deus tinha apontado, mandando que ele voltasse para a terra dos seus pais, para onde ele tinha nascido. E ele então foi o caminho dele. E no caminho, os anjos de Deus o encontraram. Meu irmão, quem segue a Deus, pode ter certeza que não viaja sozinho. No mínimo, um anjo de Deus vai estar ao lado dele, acampado, para livrá-lo, para protegê-lo. Ele tinha um temor por causa do irmão dele, Esaú, aquele que vendeu o direito à primogenitura por um prato de lentilhas e que prometeu, vou lhe matar, mas ele comprou licitamente. O irmão já no ventre materno tinha passado ele para trás, ele nasceu com a mão agarrada no calcanhar do irmão, que nunca se viu isso, e agora ele ia para lá, o irmão viria encontrá-lo. O que que aconteceu? Jacó disse quando os viu, aqueles anjos de Deus, este é o exército de Deus. E chamou o nome daquele lugar, Maanaim. Esse exército de Deus, pessoal, está à nossa disposição. Quando Jesus foi preso, o Pedro arrancou da espada, decepou a orelha do servo do sumo sacerdote chamado Maicon. E o que que ocorreu? Jesus pegou a orelha, reimplantou aqui e disse que não fizesse isso. Porque se ele quisesse, ele oraria a Deus e Deus enviaria muitos anjos para ele, 12 legiões de anjos. Se uma legião tem 6 mil, como o Império Romano, uma legião de soldados tinha 6 mil, então seriam 72 mil anjos, ou quantos mais fossem necessários. Quando o cristão ora, Deus, eu preciso de proteção, ele deve crer na hora. Ele entra na presença de Deus, não vai falando assim, à torta e à direita, não. E sentiu a presença, Pai, o momento é este. Eu quero primeiro que o Senhor me ensine e me instrua no caminho que eu devo seguir. E Deus instruiu, tanto que ele encontrou os anjos de Deus. Agora eu quero que o Senhor me abençoe. E Deus então vai abençoar, envia o teu poder e o exército de Deus estará do seu lado. Jacó então enviou o mensageiro diante da sua face a Esaú. Aí ele sentiu, tem que mandar mensageiros ao meu irmão à terra de Seir, território de Edom, que é onde Esaú morava. E ordenou dizendo, assim direis a meu senhor Esaú, assim diz Jacó teu servo, como peregrino morei com Labão e me detive lá até agora. E tenho bois e jumentos e ovelhas e servos e servas e enviei para anunciar a meu senhor, para que ache graça a teus olhos. E os mensageiros tornaram a Jacó dizendo, fomos a teu irmão Esaú e também lhe veio encontrar e 400 varões com ele. Aí o Jacó tremeu. Quer dizer, ele só tinha aqueles servos que não eram preparados para a batalha. Ele tinha os filhos que eram 11, mas meninos ainda. Ele tinha as duas esposas, concubinas. E disse, agora o que que eu vou fazer? Ele temeu. Mas temendo o Jacó, então Jacó temeu muito e angustiou-se. E repartiu em 2 bandos o povo que com ele estava e as ovelhas, as vacas e os camelos. Porque dizia, se Esaú vier a um bando e o ferir, o outro bando escapará. Disse mais Jacó, Deus de meu pai, ele orou. Irmão, em qualquer problema, necessidade, ore. Qualquer coisinha triste que acontece no seu trabalho, na sua casa, com seus pais, com seus filhos, com a sua metade, ore. E se você sentir que você é a parte errada, peça perdão a Deus e vai e peça perdão. É muito nobre. Se não sentir, permaneça firme. Então Jacó começou orando e disse assim, Deus de meu pai Abraão e Deus de meu pai Isaac,
ó Senhor, que me disseste, torna a tua terra e a tua parentela e far-te-ei bem. E já sabia que Deus ia fazer alguma coisa, que a palavra de Deus não volta atrás. Irmãos, a palavra que Deus lhe falar pela Bíblia, que você sentir uma promessa para você, que mexer com o seu interior, ela nunca vai ser cancelada. Você pode segurar, enquanto ele não falou, a letra mata, não tem vida. Mas o Espírito, a revelação, ela traz a bênção para você. Aquilo ali é motivo de oração. Ó Senhor, ele disse bem claro aqui, ó, Deus de meu pai Abraão e de meu pai Isaac, o avô e o pai dele. Ó Senhor que me disseste, torna a tua terra e a tua parentela e far-te-ei bem. Já começou bem a oração. E quando é que eu começo mal a oração? É quando você começa confessando medo, confessando desconfiança. Eu não sei o que o Senhor quer de mim. Se você não sabe, vai para a Bíblia. A palavra de Deus é a vontade. A hora que você encontrar, oh, Deus falou comigo hoje. Aquilo nunca mais muda, meu irmão. Desde quando eu ia estudar medicina, isso quando eu tinha 20 anos de idade. Eu estava estudando a língua russa para ir para Moscou estudar medicina e Deus me encontrou na casa do meu avô lendo a Bíblia. Foi uma batalha, a Bíblia não, um livro, curar enfermo e expulsar demônio, foi uma batalha. Eu não lia 3 páginas, a emoção era tanto que borrava tudo, eu dizia, Deus, faz isso não. Era como se dissesse, eu quero que você vá pregar o evangelho, é isso que eu quero que você faça. Mas Senhor, eu sou pobre, o Senhor sabe disso, meu pai é pedreiro. Eu ganhei uma bolsa de estudo em Moscou para ser médico, é o desejo da minha vida. Também quero ser pregador. Deixa eu ir para lá estudar medicina, eu vou fazer os 6 anos, mais 2 de equivalência, volto aqui mais 2 aqui, pra, não de equivalência, não, 2 depois de formato que tem que passar no hospital de residência, e volto aqui quando voltar 2 anos, são 10 anos ao total, depois eu vou pregar a tua palavra, eu sou um médico missionário. E Deus convencendo. 2 horas, Deus, não faz, eu chorava. É difícil uma pessoa pobre ganhar uma bênção dessa e abandonar. Mas aí eu falei assim, Jesus, o Senhor sabe por que eu quero ser médico? Não é para ficar rico, é para ajudar os doentes a serem curados. Ele falou no meu coração, com o meu poder, você vai curar muito mais pessoas do que com o médico, ainda vai levá-las para o céu. Aí eu gritei, Jesus, o mundo perdeu o médico, o Senhor ganhou um pregador. Decisão melhor. Então eu tenho certeza que quando eu vou orar, que Deus cura. Eu vou em países estranhos, estrangeiros, e eu chego ali, dou a palavra com maior certeza. O intérprete está traduzindo, eu nem sei o que ele está falando, se ele está traduzindo verdadeiro. Mas parece que traduz, porque as pessoas entendem e são curadas. E às vezes fico até desesperado com aquilo que acontece. Ah, regala os olhos e quer confessar para todo mundo ali. Aí o Jacó falou, e fartei bem, acabou. Aí ele confessa a Deus, menor sou eu do que todas as beneficências, as caridades e toda a fidelidade que tiveste com teu servo. Porque com meu cajado passei esse Jordão. E agora me tornei em 2 bandos. Então está lembrando do passado. E ele falou da fidelidade de Deus, na qual ele cria. Não é pecado falar isso não, eu sei que o Senhor é fiel. Porque ele disse que ainda que nós fomos infiéis, ele permanece fiel, porque de modo algum pode negar-se a si mesmo. E ele pediu, livra-me, peço, da mão de meu irmão, da mão de Esaú, porque o temo, para que porventura não venha e me fira, e a mãe com os filhos, e tu disseste, certamente farei bem, e farei a tua semente como areia do mar, que pela multidão não se pode contar. Sabe o que aconteceu? Ele passou ali aquela noite, e tomou do que lhe veio a sua mão, um presente para o irmão Esaú. Aí aqui depois eu falo sobre outra hora, que ele dividiu em 3 partes o presente, e mandou uns servos com o chefe na frente, outro aqui, para aplacar a ira do irmão, que ele sabia que o irmão era violentíssimo. E o que que aconteceu? Quando o irmão chegou, mudou completamente. Mas eu quero chamar a sua atenção para o versículo 21. Assim passou o presente diante de sua face, ele porém passou aquela noite no arraial com a sua família.
Ele estava inquieto. E no próximo culto eu vou falar o que, que aconteceu com a sua inquietude, porque resolveu tomar uma posição que você precisa tomar. Mas não vai dar tempo para falar agora, porque agora eu quero orar por você. Deus preparou você para esse momento e me preparou. Você veio buscar a minha oração contra qualquer mal, não importa que tipo é, doença, mal espiritual, mal financeiro, familiar. Fique em pé que eu vou orar com você agora. Eu só vou lhe pedir uma coisa, para você não trair o Senhor Deus. Depois da oração, muitos já estarão completamente curados. Aí você vai levantar a mão e vai contar aquilo que Deus fez. Não aumenta um ponto nem diminua, fala só a verdade, que quem mente não é de Deus. Curve a cabeça e feche os olhos agora. Pai, eu estou diante de Ti agora, para interceder por esse povo que faço, e também para ministrar a bênção, o que farei neste momento. Eu Te agradeço, porque quem obedece a Ti, encontra com o Teu exército, e vence qualquer batalha. Agora, Pai, eu estou orando por essas pessoas, e eu vou usar a autoridade que o Senhor tem me dado, para esse mal cair por terra agora, e ser destruído em nome de Jesus Cristo. Como ministro da palavra de Deus, eu amarro agora todos os espíritos malignos, chefe deles o próprio Satanás, e todos os chefes de demônios, e digo: vocês que estão destruindo esta vida, estão amarrados, e eu ordeno agora, pego o que é de vocês, a dor, a doença, a enfermidade, o problema por mais sério, conjugal, financeiro, familiar, de ordem mental, espiritual, biológica, física, e saia desta pessoa agora. Meu irmão, hora de orar, porque agora Deus está abençoando, hein? Eu estou repreendendo agora, e eu digo: sai, leve embora os seus caroços, os seus tumores, a hérnia, qualquer doença agora, a sequela de uma queda, de uma cirurgia, de um AVC, a sequela de uma doença que foi, mas deixou a marca dela, pois eu estou mandando agora, vai embora desde o alto da cabeça até a planta dos pés, pega a sua dor, pega todo o seu mal, e estou mandando agora, meu Deus, manda o teu fogo agora queimar esse mal, destruir, porque em nome de Jesus e ordeno, sai todo o mal dessas vidas, em nome de Jesus. Pai, muito obrigado agora, como ministro da Tua palavra, eu declaro, em o nome do Senhor Jesus, que quem orou comigo, está curado e liberto, para a Tua glória, e você diz: amém. Eu creio. Agora procura a sua bênção agora. Missionário, a minha dor saiu. Eu estava com uma dor no pescoço que não podia virar. Eu estava com a dor no joelho, no tornozelo, no braço, na mão, no pé, na cabeça. E foi embora. Agora a minha visão clareou. O que, que aconteceu com você agora? Quantos de vocês já receberam a bênção aqui hoje? Agora, nesse minuto, levanta a mão assim e conta para Jesus. Já tem várias pessoas e glória a Deus. Levanta a mão bem alto para o obreiro poder ver. Isso mesmo, estão vendo agora. O que, que aconteceu com você, amigo? A coluna estava doendo. Foi embora agora? Foi embora. Amém. E aqui na frente, você? Faz três semanas, três sábados, três sábados, sábado não, três sexta-feira, eu vim trazer doação aqui na igreja e caí um tombo. Uhum. E agora eu não estava nem conseguindo mexer a mão agora. Olha, Deus, que bonito. Como é que ficava a sua mão antes? Eu não estava nem mexendo. Nem abrir e fechar, ficava assim. Estava assim. E aqui, mesmo com um pouquinho inchado, já melhorou. Agora está. Foi embora o mal. Coisa linda. Quem mais? Aqui na frente, você, irmã. Dor no joelho, passou. E dor de cabeça na nuca, estava doendo. Obrigado, melhorou. Jesus. A bandeira azul aí, o que foi? Oi, missionário, eu sou de Itapevi, e quando o senhor foi lá, eu tinha um problema no meu braço, que eu já tinha feito 80 sessões de fisioterapia e nunca tinha sabido. Quando o senhor orou e falou: esse tendão que foi arrebentado, que opera agora. E eu senti que queimou aqui, que parecia que tinha uma coisa puxando o meu cordão, meu tendão.
lesão do meu braço e agora, graças a Deus, eu posso fazer que tudo. Que coisa linda, braço. Pessoal. Esse Jesus é lindo. Quando você determina o poder de Deus, vai, liga um tendão que o doutor diz, não tem jeito, tem. Com Jesus tem jeito. Ali foi o quê? Pode falar para nós. Aqui, irmão, foi um problema que eu tive na perna, inchaço na perna. E eu vinha na igreja, recebia a oração, ia para casa e ia com aquela dor para casa. Agora, quando o missionário falou uma coisa maravilhosa, que eu gostei muito, que ele falou que a mentira não é de Deus. Isso. Então, irmão, eu estou esperando a verdade para me dar o testemunho da verdade. Então, eu estou curado, irmão. O nome de Jesus não foi nesse culto agora. Já foi outro. Mas no culto passado. Amém. Glória a Deus. Tem mais gente aqui, pessoal. Missionária, minha mão estava com um problema. Curou a mão dela e esse anjo não vai embora sem curar mais gente, não. Aproveita quem tem mão aí, porque ele não é preguiçoso, não veio correndo e foi embora, não. Ele veio e operou e está operando. Lá atrás, quem que foi? Aqui, eu estava com a dor no pescoço. Uhum. Não aguentava de nem virar o pescoço. Agora passou, estou com meu pescoço. Glória a Deus. Bem melhor, glória a Deus. Glória a Deus, amém. E lá, o que foi? Oi, missionário, eu cheguei aqui com uma dor muito forte no pescoço, até inchado aqui, um calombo assim, bem grande. Estava vindo no ônibus, não estava aguentando de dor. Foi embora agora? Eu falei, agora. Em nome de Jesus, quando eu chegar lá, vai sair essa dor. E agora saiu, em nome de Jesus. Olha o anjo que cura pescoço e a atuação aí. Já temos 6 pessoas. Lá atrás, o que foi? Dona Coluna. Passou a dona Coluna. Glória a Deus. Quem mais pode contar agora? Missionário. Tem mais gente aí. Eu estava arrasado, estava triste. Olha, mas agora foi tudo embora em nome de Jesus. Eu queria ouvir essa história sua agora. Agora eu estou alegre, o ano voltou. O que foi, irmã? Garganta, pastor. O que tinha na garganta? Desde que eu cheguei aqui, a garganta coçando. Agora foi embora. Eu bebendo água para não tossir e agora sumiu. Glória a Deus. E você, irmã? Porque a Santa Ceia, eu não consegui vir, porque eu estava ruim da labirintite. Uhum. Hoje eu melhorei um pouquinho, falei, hoje eu vou. Não tenho mais nada, posso abrir a cabeça. Glória a Deus, glória a Deus. Tem mais alguém que foi abençoado aí? Você estava com a dor aqui na perna esquerda, perto da virilha, a dor foi embora, você não conta? Que história é essa? Tem que contar. O que foi, irmã? Dor de cabeça. Estava forte agora. A vista estava embaçada, isso no culto anterior. Uhum. Limpou e permanece. Uhum. E a coluna e a perna esquerda também. Que tá bom, glória a Deus. Glória a Deus. E essa irmã aqui, o que foi? Eu creio que fui curada agora. Eu tinha um cisto entre o fêmur e a bacia. E sempre estava doendo. Cheguei aqui com dor, dando bastante agulhada, bastante pontada e travando a perna. Agora passou. Glória a Deus. Está vendo? É milagre grande, tem que contar. E você, amiga? Meu irmão, eu vim ontem para a igreja, quando eu cheguei em casa com a dor na perna, que eu não aguentava pôr o pé no chão. Hoje, para mim vir para cá, eu pedi para minha neta me trazer, porque eu não estava aguentando. E hoje, graças a Deus... Só vem andando com dificuldade? Vim andando. Imita como é que só vem andando com dificuldade. Assim? Ruim da perna. Agora anda normal, que só foi curado agora, pode ir. Que coisa bonita. Jesus. O senhor é lindo. Irmão, senta um pouquinho, que nós vamos agora à novela da vida real, por favor. Podia quase firmar o pé no chão, me doía por o osso do pé do lado. A mãe até pedia pra gente fazer massagem no pé dela, mas não funcionava muito. Saía dor na hora e depois a dor voltava. Incomodava bastante. Até pra colocar a bota, colocar o calçado, né, pra sair. Saía um caroço em cima do pé esquerdo. O caroço era visível, né? O caroço era tamanho do limão. A minha mãe busca, né? Ela tá sempre orando, né? Sempre pegando um copo com água e orando junto, né? Eu não aceito nenhum mal na minha vida. Todo mal, que às vezes começa uma dor, né? Eu já repreendo, já mando embora, no nome de Jesus. Todas as nossas enfermidades, Deus já levou na cruz do Calvário. Firme em Cristo, Cecília vai à reunião do missionário em São José dos Pinhais, no dia 27 de dezembro de 2017. Fui lá até para ser curada, né? Porque onde o missionário vem, né? Muitas pessoas são curadas, né? Eu agora estou exigindo, em nome de Jesus Cristo, desde o alto da cabeça até a planta dos pés. Eu estou usando a tua autoridade, em nome de Jesus, e eu quero ver todas as pessoas libertas.
Daí a hora da oração parou de doer meu pé, né? Ô pastor, Jesus já me visitou aqui agora, estou curado. O que que aconteceu com a senhora, irmã? Eu cheguei com dor no meu pé, já faz dias que eu estava com dor no pé. Não podia quase andar, não podia ficar muito tempo em pé. Agora passou. E quando veio, estava com essa dor. Estava com dor no meu pé. E agora? Agora saiu. Pisa na cabeça do diabo aí. Vamos aplaudir a Jesus, amém, gente? Agora não reclamo mais de dor no pé, né? O caroço no pé esquerdo permanece e Cecília vai em outra reunião realizada pelo missionário em julho de 2018. Eu fui na reunião com o missionário lá no Espaço Torres, né? Daí, na hora da oração, muitas pessoas foram curadas de caroço, né? Senhor Deus, em nome de Jesus, eu venho a Ti para ser curado do caroço, da hérnia, de qualquer coisa que nasceu no meu corpo e que não me pertence. E eu não aceito agora. E eu digo, caroço, saia de mim, em nome de Jesus. Eu paraliso toda a obra do diabo agora. E eu senti também que tinha sido curada, né, do meu pé, né, daquele caroço. Só que daí era um dia de frio, né, e eu tava sentindo muito frio, tava de meia e de bota, né, como é que eu ia tirar, né, a meia e a bota no meio de gente, né, tá? No meio das pessoas pra mostrar, pra dar o testemunho. Daí eu pensei, mas eu tenho que dar o testemunho. Daí cheguei em casa, daí tirei a meia e as botas, não tinha mais nem caroço, né. Tava lisinho meu pé. Agora tá bem, né? O caroço sumiu. Hoje eu posso calçar o calçado tranquilo e não sinto. Não tenho mais caroço no meu pé. Cecília caminha bem, mostrando que seu pé está completamente curado. Às vezes ela vem aqui nos fundos aqui, carpir, e agora tá curado. Trabalho 2 dias por semana, né? Eu trabalho fora, né? Cuido de 2 crianças em casa e faço comida, lavo roupa e limpo a casa e faço todo o meu serviço em casa, graças a Deus, e tô muito bem. Alô, amigos, depois do nosso missionário R.R. Soares, estou entrando aqui. Eu sou Jaime de Amorim Campos, trabalho ao lado do missionário R.R. Soares. Deixa eu avisar a todos que estamos preparados para realmente anunciar uma grande salvação na sua vida neste final de semana. Não esqueçam que teremos o missionário no sábado, 9, 14, 18, domingo, dia todo, 7, 9, 11, 14, 16, 18. A Cecília foi na reunião, vá você também para ser abençoado. Quantas pessoas estão sendo alcançadas aqui pela televisão, pela rádio, pela internet nessa hora? Eu quero agradecer aos patrocinadores, são pessoas que mensalmente ajudam o programa estadual, não é só aqui não, são 191 países e você está participando, você patrocinador está participando. Então assista um culto da Igreja da Graça, mas participe também você que está sendo chamado para ser patrocinador. Eu tenho um recado do missionário. Antes de chamar o recado do missionário, deixa eu lembrar aos patrocinadores que podem depositar nas lotéricas agora. Já temos esse convênio. Se alguma lotérica vai que não aceita, não, é só chegar lá, doação Show da Fé. Se ele perguntar doação Show da Fé, aí você diz, olha, o código é 3091-2065. Não tem, às vezes pode ser exceder o limite. Não, não é, é convênio. Você pode depositar em qualquer horário, qualquer dia, tá bom? Então tem esse recado do missionário, vamos ouvir e eu volto já já. Aí eu estou fazendo uma revista que eu já estou mandando para os patrocinadores que vai receber, mensal. Esse é o primeiro número, chamado assim, Certeza da Vitória. É o nosso boletim do patrocinador. Ele é igual criancinha, começa deitado no bercinho, depois fica em pé. Então você vai ler ele em pé. Aí tem aqui o editorial, tem o exercício da fé, tem o testemunho do Brasil e do mundo, tem essa foto linda aqui das nações que estão atingindo, mas está gostoso, pessoal, gostoso. E tem mais testemunho, tem oração do patrocinador que eu estou fazendo todo mês diferente, então você vai receber todo mês uma diferente. Tem aqui para quem quiser o cartão do patrocinador que me mandar para você, não é cartão de crédito, é cartão de depósito, você, aqui mesmo, você vai no balcão ali, entrega, tem um QR Code aqui, tem toda a sua informação. Também no Bradesco, você pode se entregar e tal, e todo mundo escrever, eu vou mandar pelo correio também. E aqui eu estou fazendo a propaganda de 2 produtos. Um é o livro de Ruth,
Vê aí no monitor. O livro de Ruth é um romance bíblico verdadeiro. Essa Ruth era moabita, que era proibido o moabita entrar no templo de Israel até a décima geração. Ela não entrou só no templo, ela tornou-se bisavó do rei Davi, porque ela se converteu. Coisa linda o romance dela, mas um dos mais lindos que você pode ler na vida. Onde tu pousares, pousarei eu. Onde tu morreres, ali morrerei eu. Um negócio lindo que ela declarou. E esse aqui é um professor, que é um filme, Amor Incondicional, porque esse professor, com sabedoria, levou um jovem para um acampamento e tinha uma menina que era irrecuperável, e ele recuperou a menina. Isso aqui é uma lição, que não tem ninguém recuperável, e glória a Deus por isso. Meu Deus, seja louvado. Realmente não tem. A Bíblia diz que para Deus não há impossível. Lucas 1,37. Então, patrocinador, está aqui a revista nas minhas mãos e você pode recebê-la como patrocinador, receberá mensalmente. Vá lá, se inscreva como patrocinador, ajude a evangelizar o Brasil e o mundo. Repito o telefone 0 operadora 21, mas ligue mesmo, você diz que vai ligar, acaba esquecendo. 0 operadora 21 21 41 35 10, 0 operadora 11 31 81 90 22. O WhatsApp é 21 968 58 1951, pelo site oncrace.com. Aí você vai receber em casa, entenda bem, a revista. Aqui tem os dados, como você depositar. Nas igrejas, já estamos dando a oração do patrocinador, que é essa oração que tem na revista, mas aqui, ó, aqui na parte de trás, aqui também tem as contas, onde a pessoa pode depositar, aquela conta do Bradesco, tão conhecida, Bradesco, anote aí, 3378-2, conta 29315-6, tem Banco do Brasil, tem Caixa Econômica, tem Itaú, e nas lotéricas, se pedir o código, na lotérica é só chegar, doação Show da Fé, se pedir o código 3091-2065. Mas vamos juntos fazer a obra de Deus, vamos evangelizar o Brasil e o mundo, que o trabalho está bonito e você está fazendo parte desse trabalho de evangelizar tantas nações. Vamos responder a primeira pergunta, diretor. Missionário, como membro de outra igreja, posso visitar a Igreja da Graça? Ó, gente, Jesus disse, o que vem a mim, eu de maneira alguma lançarei fora, João 6,37, claro, mas você tem a sua igreja, tem a sua congregação, não é pecado, nós não proibimos, também se um membro da nossa igreja não tem, fique tranquila, a porta está aberta para tanta pessoa que é de uma outra igreja, ou que não é de igreja nenhuma, a porta é aberta para todos. Vamos à segunda. Missionário, a Bíblia relata sobre vários homens de Deus que não souberam educar os seus filhos, como no caso do rei Davi. Eu queria saber como que eu faço para ser uma obreira aprovada e não cair nesse mesmo erro. Primeiro é muito difícil falar de um filho de Deus assim, não vamos entrar nesse mérito não, entenda? Já ouvi muita gente falando sobre isso, mas nós devemos de prestar atenção, entenda bem, no que a Bíblia diz. Nós temos que seguir a Bíblia. O que a Bíblia diz? Provérbios 22, 6. Ensina o caminho ao pequenino, que quando ele crescer, não se desviará dele. Olhe para essa palavra, olhe como Paulo educava o jovem Timóteo, sempre aconselhando dentro da palavra de Deus. Você vai ter uma descendência poderosa. Medite também no Salmo 112, que você verá que é bom, tá bom? Vamos fazer o seguinte, pessoal, vamos abrir o coração. Missionário, eu e o meu marido somos pastores de outra denominação. Porém, eu não ouço mais a voz de Deus. Esfriei espiritualmente e não consigo mais buscar ao Altíssimo. Constantemente estou mal, pois não finalizo nada do que começo. Tudo dá errado. Tenho consciência que não temos mais condições de pregar a palavra. Mas meu marido não concorda comigo. Faço propósito por esta causa, mas não enxergo a direção de Deus. Por favor, missionário, como devo me conduzir neste problema? Olha, serva de Deus, certamente o teu marido está cercando você com fé e está cumprindo o que a Bíblia diz, que o marido santo santifica a mulher como se fosse o seu caso. Você santificaria ele. Ele está na oração. Procure se aproximar em oração com ele. Busca o Senhor junto com ele. Não sei se vocês oram juntos, né? Mas é importante. Não deixe de maneira alguma. Nós não temos... A Bíblia diz que tudo é possível ao que crê, não ao que sente. O caso de muito cristão que ele quer ficar sentindo algo. Creia que o Senhor é contigo, creia que você tem um chamado, está do lado de um homem de Deus para fazer a obra de Deus. Pega essa palavra,
tudo é possível para aquele que crê. Segunda carta de Paulo aos Coríntios 5:7. Andamos por fé e não por vista, tá bom? Esse final de semana vai ser sensacional. O nosso missionário R.R. Soares estará conosco. Veja o recado dele. Sábado 25 e domingo 26, eu vou fazer oração aqui contra artrose. Conhece alguém? Pode convidar. Não garanto, não. Quem garante é Jesus. Se tiver fé, recebe a bênção. E recebe artrose, artrite, tendinite, bursite, essas coisas de tal, doença autoimune. E também vou orar por câncer, orar por qualquer outra coisa que estiver atrapalhando, em nome de Jesus. Sábado 9, 14, 18 e domingo 7, 9, 11, 14, 16, 18. Começando 20 minutos antes, em nome de Jesus. Vai ser especial, eu tenho certeza, nosso missionário, que Deus estará abençoando e manifestando a sua grandeza, o seu poder. Anotou? Sábado 9, 14, 18, domingo é o dia todo, 7 da manhã, 9 da manhã, 11, 14, 16, 18, todos os cultos com 20 minutos de antecedência, vai ser especial. Antes de Manaus TV, deixa eu falar com a dona Eliana, que ela tem um recado. Por favor, dona Eliana. Olá, pastor, eu estou aqui hoje com aquele filme Restaurados, que está fazendo, pastor, a diferença na vida das pessoas que têm reunido os familiares e amigos para assistir esse filme. Eu tenho certeza que Deus vai tocar no coração das famílias através desta linda história, que aliás é a história de três famílias. Para quem quer adquirir esse filme, nós estamos do lado da Igreja da Graça Sede, mas você também pode adquirir pelo Televendas, 0 Prestadora 21 2141 5100, ou no nosso site spovo.com.br. Dona Eliana está aqui do lado, São João 815, Madureira também tem ao lado da Igreja da Grade Madureira, na internet spovo.com.br, pelo telefone 0 Operadora 21 21 41 5100, São Paulo é 11 31 81 80 38, WhatsApp é 21 97 659 0631. Agora, meu diretor, por favor, momento Nossa TV. Nossa TV, ela veio suprir a falta de uma programação mais selecionada. Nós que temos crianças em casa, filhos, nós precisamos, de repente, de um momento mais à vontade, sentar diante da televisão, sem ter aquela preocupação de ficar toda hora trocando de canal. Logo que eu instalei a Nossa TV em 2014, eu me lembro que naquela época eu havia feito uma cirurgia, o pós-cirúrgico é dolorido, é complicado. E eu me lembro que numa das programações, o pastor Eduardo, inclusive foi o pastor que me batizou, ele estava dando uma mensagem. E aquela palavra veio de encontro àquilo que eu precisava, estava muito dolorido, desanimado. E aquela palavra veio e falou ao meu coração. Consegui levantar e passou para a glória de Deus. A programação, ela já vem pronta. A pessoa, ao mesmo tempo em que ela tem o lado espiritual, a Nossa TV fornece para ela também, até de uma certa forma, o lado cultural. Nossa TV é um canal de bênção, recomendo a todos em nome de Jesus. É fácil, é você ter a Nossa TV na sua casa, a TV que foi escolhida melhor na pesquisa da Anatel. Tem 12 canais que falam da Palavra de Deus. Canal das igrejas, como ele citou, pastores de todo o Brasil pregando. Canal Show da Fé, o missionário de hora em hora. Está aqui toda a programação, entenda? Você pode ligar para 0 Operadora 21 3265 5000, 0 Operadora 11 3181 8070 27, WhatsApp é 219 6666 8078, e na internet nossatv.tv.br. Deixa eu te abençoar agora. Pai, eu oro por alguém que está dizendo, eu preciso de ajuda. Alguém que está com, meu Deus, uma cólica hoje forte, uma dor estomacal forte. Eu levanto a minha voz e digo, dor, saia desta pessoa, vá embora, em o nome de Jesus. Pai, eu dou a bênção em nome do Senhor. Amém. Aguardamos vocês neste final de semana, sábado 9, 14, 18, domingo é o dia todo, 7, 9, 11, 14, 16, 18 e 20. 20 minutos é 18, não, só 18, 7, 9, 11, 14, 16 e 18, com 20 minutos de antecedência. Um abraço, Deus te abençoe, amanhã esteja aqui com o missionário R. R. Soares. O que virá, não me preocupo. Tenho um Deus em quem posso confiar. E se no caminho algo em
tirar lições pra aprender. Não importa a dor, eu já decidi e vou superar. Uma coisa eu sei, Deus é comigo. Nele eu posso crer que tudo difícil crer.